Mas nós temos fé em Deus, em Jesus. É a certeza que nós temos no Pai Criador, é que nos leva ao trabalho da doutrina espírita. É a convicção que nós temos na misericórdia do Pai, no amparo do Cristo e seus mensageiros, que não abandonam os seres humanos. Mas os nossos sentidos são embotados. Há uma venda impedindo a visão mais ampla do ser humano, que só enxerga com a visão física, e esta é limitadíssima. Qualquer parede, tijolo, pedra impede a visão física ou material. Nós estamos nos referindo à visão do espírito. Esta é ampla. Esta não existe para ela empecilho. Ela vê além do corpo, além do teto, além da parede. E a doutrina espírita vai revelando ao nosso espírito um tanto esquecido da sua filiação divina, de onde ele está vindo, para onde ele está indo e qual a bagagem que ele deve levar. As religiões dogmáticas não ensinam as leis de Deus. Ensinam você buscar o poder do mundo, porque provoca em você uma inveja muito grande. Você quer também ter poderes do mundo. Você quer também ser aplaudido pela humanidade. Você quer que sintam que você é mais poderoso do que qualquer outra pessoa, e não é dessa forma. O Cristo, o caminho, a verdade e a vida, nasceu na simplicidade da manjedoura. Caminhou descalço ou com os recursos parcos da época. Andava à distância para ensinar a vontade de Deus, para falar das verdades do Pai Criador. Nunca para se exaltar. Nunca para ser aquela presença dominadora, mas o amor cobrindo a multidão dos pecados da humanidade. Nós, os seres humanos, não temos esta condição, mas temos o nosso referencial, que é Jesus. E nós vamos lutando à luz do entendimento cristão para vencer as más tendências que Paulo de Tarso fala com tanta clareza.